E aí, já sabia que já caiu o logaritmo no Enem? Sim, senhoras e senhores. Logaritmo de x dividido por y. Oh my God! Como a gente vai resolver isso daí? Que ferramenta de logaritmo você tem que saber que pode aparecer no seu Enem? Sou o professor Rafa Jesus e vou te explicar isso nesse vídeo. Quando a gente mexe com log, você tem que saber definição, condição de existência e algumas propriedades. Sim, vou te deixar aqui um card que vai te levar para uma playlist com várias aulas de logaritmo, você vai curtir demais. Aqui, aquela dica rápida no nosso quadro Já Caiu no Enem. Vamos que vamos! Eu tenho aqui no logaritmando uma divisão. No caso aqui, a base é 10. Quando não aparece a base é 10. E tem uma propriedade que fala: dividiu, subtraiu. Então eu posso falar que log de x na base 10 menos log de y na base 10 é exatamente igual a este logaritmo. Muito, muito bem. Professor, dá um exemplo do. Imagine que eu tenha log de 5 na base 3. Eu não posso disfarçar esse 5 através de uma divisão? Como assim, professor? Disfarçar? O 5 é a mesma coisa que 10 sobre 2. Aqui no YouTube, no meu canal, não tá lembrando, eu uso muito esse recurso nos meus cursos online também. Disfarçar um número. Eu tinha o número 5 e eu escrevi ele de outra forma. 10 dividido por 2 é 5. Mas, professor, eu tenho uma divisão logaritmando. Então, dividiu, subtraiu. Você pode falar que o nosso log de 5 na base 3 vai ser igual a log de 10 na base 3 menos o log de 2 na base 3. E aí, dependendo das informações do problema, você resolve o exercício. Fechado? Me conta se você está gostando desse quadro, só para relembrar. Dica 1 do Já Caiu no Enem foi a diagonal de um quadrado, L raiz de 2. A dica 2 foi sobre o vértice de uma parábola, x do vértice menos b sobre 2a, y do vértice menos delta sobre 4a. E hoje a dica 3, log de uma divisão aqui no logaritmando, dividiu, subtraiu. Deixa nos comentários e conta para mim se você está gostando. E aí, qual que você gostaria que fosse a dica 4, a dica 5? Fala aqui nos comentários. E antes de eu te falar algo que você precisa muito saber para mandar bem no logaritmo, quero te pedir aquele like maroto aqui no canal, já está inscrito? Ativa o sininho para receber nossas notificações. E eu sou o professor Rafa Jesus aqui do Tá Lembrando Doido para te ajudar. Ah, e se você quiser estudar na nossa plataforma, na descrição tem um link aí para você clicar www.talembrando.com. E como eu disse, assista esse vídeo aqui que você vai manjar mais ainda de logaritmo, um exercício muito bacana que vai te ajudar a mandar bem nos vestibulares e no Enem. Beijo do professor Rafa Jesus, bora pro trote!